Olá, pessoal, tudo bom? Boa noite para todo mundo. Vocês estão me escutando? Sim. Perfeito. Sim, que bom, então. Vamos começar hoje. Hoje nós vamos fazer a. Alguém está pedindo autorização? Tá. Hoje nós vamos fazer a sétima aula do nosso curso. Metamorfoses do Popular, Glauber Rocha, Chico Buarque, telenovela e Cidade de Deus. O meu nome é Lindbergh Campos e hoje nós vamos iniciar o ponto. Deixa eu só arrumar aqui a câmera. Tá. E nós vamos iniciar hoje o ponto número 3. O qual, segundo o nosso programa, será dedicado à peça de teatro Gota d'Água, do Chico Buarque e do Paulo Pontes. Bom, basicamente é isso que nós vamos fazer hoje. Deixa eu fechar aqui, algumas janelas estão abertas para que eu não me perca. Muito bem, muito bom. Primeiramente, eu gostaria de perguntar para vocês se vocês conhecem essa peça, se alguém tem alguma familiaridade com ela, se viu alguma montagem recente dela. Alguém gostaria de fazer algum comentário em relação a ela, alguma coisa que às vezes as pessoas têm uma relação emocional, uma relação de familiaridade. Sim, alguém? Não? Tá me ouvindo ou não? Sim. Eu não tô conseguindo abrir a câmera. Sem problema. Rafael. Rapaz, olha, essa peça realmente chamou muito a minha atenção quando eu assisti, né? Eu cheguei a assistir 3 ou 4 vezes. Você Depois viu que a última montagem do foi Gota a última d'Água? montagem, agora não lembro se foi a última no estado de São Paulo, né? Faz um bom tempo aí, uns 8 anos mais ou menos. Foi Ai. lá no Teatro da Consolação. Ah. Tinha um teatro na frente do cemitério ali. E foi uma montagem maravilhosa, assim, bastante visceral, né? Ela tinha aquela entrada deles fazendo o barulho de relinchar de cavalos e tal. Eu achei um trabalho magnífico e é uma das peças que até hoje eu reconto e falo como ela foi representada, porque realmente me chamou muita atenção, né? Ela trata de temas ali que são caros, profundamente ao Brasil, né? Com certeza. Bom, que legal. O Rafael, né, compartilha a experiência dele com essa peça. De fato, é uma peça. Eu não tenho muita noção do quanto ela é conhecida no Brasil. Eu sei que quem faz teatro é uma passagem obrigatória. As pessoas mais ou menos conhecem, porque o Chico Buarque é uma pessoa muito conhecida. Mas, e a música também, né? A música tema, ela também ela foi interpretada por muitos compositores. A Ellen disse que viu A Gota d'Água Preta, a Ana Rosé também, igualzinho, A Gota d'Água Preta, que foi a montagem feita pelo Gé Oliveira, ganhou até prêmio e tal, teve bastante. Isabela também viu. Foi muito interessante essa montagem que eles fizeram, né? A Gota d'Água Preta. Sempre há montagens muito boas, né? O texto ele dá pano para manga para muita coisa. Mas basicamente nessa Gota d'Água Preta eles colocaram a maioria dos atores em cena negros. Eles colocaram a maioria e também fizeram algumas alterações em termos dos shows de dança. Uma dançarina muito interessante, a Yasha Nascimento, uma coisa assim o nome dela, fez como é que fala? Eu não sei como é que fala essas coisas, mas é um show em uma das cenas que mistura ritual com encenação e tal, que a Joana, que é mãe de santo, né, ela invoca, né, o Xangô. Tá, umas encenações ritualísticas muito interessantes e também a inserção dos Racionais MC e outros
e outras variantes musicais de matriz africana ou do povo negro brasileiro. Então, algumas coisinhas bem interessantes ali. Bom, sobre essa peça especificamente, ela é uma peça que foi baseada numa concepção original do Oduvaldo Viana Filho. O Oduvaldo Viana Filho, que participou do CPC, estava todo ali naquela galera, estava tentando adaptar o teatro brechtiano e outras influências, junto com os Centros Populares de Cultura da UNE, né, naquele caldo de cultura dos anos 60, de radicalização política, que foi mais ou menos até os anos até 68, né, até o AI-5, que aí foi quando. Se ainda dava para respirar até o AI-5, depois todo mundo foi enquadrado. Bom, então é mais ou menos nesse caldo de cultura. E o Chico Buarque e o Paulo Pontes, eles pegam a concepção, tanto é que eles dedicam a peça ao Oduvaldo Viana Filho, que teve primeiramente a ideia de adaptar a Medeia, uma peça de 431, uma tragédia de 431 a.C., do Eurípides. Ou seja, ali do meio do século do Péricles, o século da tragédia, o século da democracia ateniense, como nós colocamos, né, o século V. E, ou seja, bem no meio, ele é dessa geração intermediária, né? E, primeiro nós temos. Na verdade, ele é o último, né? Dessa linhagem, dos três principais tragediógrafos desse período. Dos quais chegaram mais peças até nós, né? O Ésquilo, o Sófocles e o Eurípides. E o Eurípides, ele tem uma série de, digamos assim, especificidades. Normalmente, quando falam de tragédia, principalmente quem não é da letras, quem não se dedica muito a essas coisas, acham que todas as tragédias, e foi uma coisa mais ou menos que eu fiz também. Você pensa a tragédia sempre em bloco e não vê as alterações, as modificações, as trocas de ênfase que existem de um autor a outro e de uma própria peça a outra. Que isso também é uma coisa que acontece bastante. Principalmente nessa peça da Medeia, e é uma das coisas que eu vou explorar bastante. Por quê? Porque vai ao encontro da tese do nosso curso, em alguns sentidos. Basicamente, eu já posso adiantar para vocês que, se por um lado a maioria das tragédias gregas, como a Antígona, a Electra, o Ajax e outros heróis, assim, normalmente as peças, as tragédias gregas colocavam no palco a aristocracia guerreira, as vicissitudes do estado clã, né? Em oposição à lei dos homens, das instituições, da esfera pública, ou seja, esse conflito entre público e privado, colocando a tragédia como um instrumento de propaganda política para aquele regime democrático, para ele continuar existindo, para ele colocar esses crimes de sangue sem fim, em cena. De modo a fazer com que as pessoas percebam que esses crimes de sangue sem fim eles possam ter um final, se nós nos voltarmos às instituições democráticas, às leis, e rompermos com a lei do clã, da família, dessas coisas, desse antigo regime, digamos assim. Então, a Antígona, eu acho que é a melhor parâmetro de comparação para nós entendermos mais ou menos qual é a novidade em relação à Medeia. Se por um lado a Antígona, para quem não sabe, a Antígona ela quer enterrar o irmão, só que o irmão não pode ser enterrado porque vai contra as leis da polis. Mas ela é uma família aristocrática e isso é uma coisa muito importante. Você tem que enterrar as pessoas porque senão elas nem vão encontrar com Hades e tal. E tem todas a rede de superstições ali que faz com que ela tenha esse desejo muito forte de enterrar o irmão indo contra as leis coletivas, acordados. De novo, o ímpeto individual se sobrepondo da aristocracia, né, que agora tem que conviver com essas leis coletivas e se submeter até certo ponto,
e o arbítrio, né, e as leis coletivas, né? Se ele foi contra as leis da polis, da instituição democrática, ele não pode ter aquele mesmo ritual consagrado às pessoas que não cometeram aquele tipo de crimes. Então, a Antígona, basicamente, ela é sobre isso. Ela quer enterrar e ela vai até o fim nisso, né? Até se sacrificar em relação a isso, né? Para garantir que o irmão dela vai ser enterrado. Bom, então, o que nós temos aqui nessas peças é mais ou menos aquele código de moral, aqueles valores transcendentes da aristocracia guerreira da fase heróica da fase homérica da sociedade ateniense, da sociedade grega. Esses valores heróicos, essa virtude, esse equilíbrio, essa necessidade de defesa da honra. Isso daí é o que está em jogo aqui, ou seja, por isso que muita gente se lê essa peça do ponto de vista da Antígona, né? Engraçado isso, né? O Hegel faz uma leitura inversa, né? Todo mundo fica até surpreso, né? Que ele vai falar que não, Antígona que está errada, o Estado que está com a razão. Ela ali representa a antiga sociedade aristocrática, oligárquica, do Estado clã, que quer passar por cima das leis, por quê? Porque ela é melhor do que todo mundo. Aqui eu estou aqui barbarizando, mas é mais ou menos por aí. Ou seja, na Antígona há toda essa discussão. Na Medéia, não tem nada disso. É a vingança. É uma outra esfera, uma outra dimensão. Não há desculpa da virtude, da honra, Não, é a vingança. É quase a violência cega da vingança e não há nada heróico em apunhalar duas crianças, né? Então, aqui a discussão, o buraco é muito mais embaixo, do ponto de vista do Eurípides, porque não há nem essa desculpa da defesa de valores supostamente superiores e tal, de defesa da honra. Então, aqui nós já temos uma diferença muito evidente. Que, dialogando com o que nós temos discutido até agora, é muito útil para representar o que era o Brasil do final ali do que foi chamado de milagre econômico, que é quando a peça foi publicada, e depois foi encenada, né, 2 anos depois, de 1975. Lembrando que o milagre econômico é uma política econômica que acontece sob os auspícios, sob a direção de um economista chamado Delfim Neto, se eu não me engano, em que o Brasil obteve crescimentos econômicos assim muito grandes, ao redor de 10%, durante uns 4 anos, né, de 69 a 74, uma coisa assim, 73, e foi uma coisa que foi um dos maiores crescimentos econômicos vistos na história na história econômica moderna, digamos assim, que aí não tem como comparar com coisas antes do capitalismo. Até hoje, muitos políticos nossos, né, falam, nossa, o Brasil já mostrou, né, que veio, teve índices que nem que só a China mais tarde estava superando. Bom, e a ideia de um milagre aqui é do maior interesse, né? Porque o milagre é uma coisa que acontece espontaneamente, sem razões, sem explicações, e a ideia do Chico Buarque e do Paulo Pontes, segundo os próprios, é mostrar o santo por trás do milagre. Correto? Mostrar o santo que existe por trás do milagre. E, nesse sentido, é interessante ver que na Medéia e na Gota d'Água, por conseguinte, porque usa mais ou menos a mesma estrutura, a questão não é de um desequilíbrio que pode ser equilibrado. Não é que a Antígona ela estava fazendo uma coisa certa, só que o que o problema foi que teve um pouco de desequilíbrio. Ela não soube como agir, como ter alguma moderação. Não é uma questão de desequilíbrio, então, na Medéia e na Gota d'Água. É uma questão de dissonância.
há uma coisa em si que é problemática, que em si não é uma questão de dose ou de grau, é um problema de tipo, de configuração de um problema. Então, a ideia é que o problema não é de um desequilíbrio entre dois polos, que se você aumentar você melhorar o equilíbrio em relação a eles, vai acontecer uma superação. Não, a solução não está dada, porque os próprios patamares de onde se parte já estão em dissonância. O que se produz ali não é um desequilíbrio, é uma impossibilidade de concertação. Correto? Que vai dar nesse ato extremo, extremado, nessa autodestruição do herói, nesse ímpeto destrutivo, digamos assim. Tanto é que a Medeia, ela até ficou em terceiro lugar. Né? Foi uma coisa, porque no mito original, que de novo, o mito, a ideia é que você tem várias versões. O Eurípides foi, aparentemente, pelos registros que nós temos, normalmente nas histórias do mito, as crianças eram mortas pelos cidadãos de Corinto, a cidade onde eles estavam, por conta de que ela matou o rei deles, o rei e a filha do rei, através de um manto que faz com que eles peguem fogo. Então, ela seria, os filhos dela seriam assassinados no final para que ela fosse punida. Na do Eurípides, ela não apenas mata os dois, como também assassina os filhos, porque ela percebe que é a única maneira de fazer com que o Jasão sofra, que ela tenha justiça. Por quê? Porque ele ama os filhos. Um dos problemas de um homem é não ter prole. E que ele viva com aquela tragédia pelo resto da vida dele, com aquele tormento. É, né? A única maneira dela se ver vingada. Bom, eu vou voltar mais a esses paralelos entre as duas produções, mas eu quis adiantar já essa questão de que, para vocês verem o porquê dessa peça estar no nosso curso, por conta dela colocar, em certo sentido, na própria estrutura dela, essa questão não de um problema de desequilíbrio, tem uma coisa assim que precisa ser equilibrada, mas tem uma própria dissonância nas próprias bases do que está acontecendo, que inviabiliza uma superação nos termos em que foram colocados, que a única alternativa é uma aniquilação, uma destruição de alguma coisa, né? Sem a possibilidade de vislumbrar o que pode vir dessa destruição, porque as bases são tão destrutivas que é só a destruição dessas bases destrutivas que pode fazer com que alguma coisa possa emergir. Mas que nada está dado, porque como o primeiro passo é só a destruição, você não vê de fato o que que vem disso, né? O que que emerge disso. É uma impossibilidade, não é uma questão de vontade. Bom, acho que vai ficar mais claro aqui. Bom, a Gota d'Água, então, como eu falei para vocês, né, foi originalmente concebida pelo Oduvaldo Viana Filho, como uma adaptação da tragédia grega Medeia, de 431 a.C., do Eurípides. Basicamente, essa auto-intitulada Tragédia Brasileira está dividida em dois atos. Conta com inúmeros diálogos, alguns monólogos e uma série de indicações cênicas e musicais. Uma característica bastante marcante é a combinação entre uma linguagem mais simples, cotidiana, familiar e até vulgar, com falas rimadas, imagens poéticas e uma sintaxe bastante estilizada. De fato, um bate-boca no botequim, uma fofoca em frente ao tanque atulhado de roupa suja e uma conversa banal entre vizinhos no conjunto habitacional podem abruptamente ceder lugar a uma declamação e a um solo intensamente dramáticos, eloquentes e sublimes. Lembrando que sublime aqui é só uma coisa que é muito bonita e aterrorizante ao mesmo tempo. O sublime, ele não é a mesma coisa que belo. O belo está no âmbito da moderação. O sublime é o que sai da moderação. É o que está no âmbito do excesso, que causa terror.
Não o que causa medo, é o que causa terror. Okay? Isso é o sublime. Isso é um dos efeitos da tragédia. Esse aqui é o aspecto dionisíaco da tragédia. O aspecto belo, então você tem o belo e o sublime, são coisas diferentes, porque o belo ele não tem esse componente necessariamente do terror. Aqui eu estou também resumindo no último aqui. Na realidade, encontramos essa convivência entre um registro, digamos assim, elevado e outro mais ordinário, não somente no âmbito da economia linguística do texto, mas também na própria relação inseparável entre forma e conteúdo. Sobretudo porque, desde pelo menos a Poética do Aristóteles, um dos atributos que diferenciaria a tragédia de outras artes poéticas seria exatamente os seus objetos, hetera. A tragédia tem sido historicamente vista como uma forma de arte nobre. Ou seja, nobre. Isso que a gente vem tocando nesse ponto. Sempre é um caráter nobilitante, né? Trágico, heróico. Principalmente tendo em vista que, desde Aristóteles, se defende que ela representa situações melhores, ações nobres e personagens superiores. Okay? Então, essas seriam três características da tragédia desde. Características formais de composição, desde a Poética do Aristóteles. Situações melhores, ações nobres, personagens superiores. Parênteses. Daí, muita gente não entender o porquê de uma pessoa como Chaplin, por exemplo, utilizar a comédia para retratar o Hitler. Okay? Se você for ver mesmo de um ponto de vista da teoria dos gêneros, para você representar alguém rebaixado, uma personagem inferior, uma situação que não tem nada de nobre e uma situação pior, o gênero utilizado é a comédia. Então, eu não vou entrar nisso, porque aí é outra discussão, mas é só para fazer esse parêntese e colocar isso, né? Porque eu comentei um outro dia, né, a crítica que o Adorno fez ao Chaplin e tal, e enfim, voltamos a isso. A tragédia tem sido historicamente vista como uma forma de arte nobre, né? Então é isso. Isto é, ela empreende a imitação de homens de caráter elevado. E imitação aqui é a mímesis, né? Mas não significa no sentido de reprodução fotográfica, mas de uma reprodução que envolve ao mesmo tempo produção. Você parte de alguma coisa, é a imitação da natureza, mimitae tam fizeis, né? A arte imita a natureza, mas essa imitação ela não quer dizer que você simplesmente faz uma xerox, um scanner da realidade. Não. É uma imitação produtiva, que você trabalha a matéria que existe. A tragédia e as reiteradas declarações de fim ou de morte da tragédia, de certo modo, confirmam isso, né? E aqui eu estou falando de um livro chamado A Morte da Tragédia, do Georg Steiner. Foi uma das últimas declarações de morte da tragédia. Volta e meia fazem esse atestado de óbito da tragédia, porque é importante, né? Coloca no. Por quê? Por que que a tragédia teria morrido? Por quê? Porque há uma dissociação entre falha na alma, digamos assim, entre sofrimento e forma literária. Né? As pessoas. De novo, os críticos conservadores, eles sempre tentam dissociar uma coisa da outra. Cultura e sociedade. Literatura e sociedade são coisas distintas. Então, acabou a tragédia. Por quê? Porque a tragédia é uma outra coisa. Ela diz respeito aos deuses, ela coloca no centro da cena deuses, semideuses, heróis e, no máximo, aristocratas. E às vezes, nos papéis secundários, né, notadamente no coro, os seres mais inferiores e incapazes de protagonizar uma perspectiva trágico-heróica ou de produzir um efeito sublime, né? Então, acabou a tragédia. Porque um sofrimento banal não pode ser trágico. A tragédia é sempre outra coisa, né? É uma ideia muito persistente da tragédia como rito,
como se fosse simplesmente um ritual. É quando você tenta tirar o caráter eminentemente político do que eram os festivais de tragédia. Era muito mais político do que religioso, os festivais da polis. Muito mais. Hoje em dia nós temos vastíssima referência sobre isso, e tinha um caráter artístico também muito forte. O componente mais enfraquecido ali era o da religião. Entendeu? Mas a ideologia acadêmica dominante ainda vê aquilo como uma manifestação da Grécia arcaica, como se fosse um rito, um momento ritualístico meio que secularizado, em que por isso não existe mais tragédia. Enquanto, a meu ver, isso daí é um erro, a meu ver e de muitas outras pessoas. Assim, o caldo de sofrimento, angústia e agonia insuportáveis, que acabaria por desaguar em um infanticídio e, subsequentemente, em um suicídio dentro dos limites do a se perder de vista subúrbio carioca, por mais forte que fosse, não deveria ser visto como merecedor de um tratamento trágico. Então, só o fato do Chico ter utilizado, o Chico e o Pontes. O Chico terem utilizado o subtítulo Uma Tragédia Brasileira já mostra um nível de provocação de parte do popular em relação ao que é erudito, digamos assim, né? Que até isso também acontece. Bom, em outras palavras, há um conjunto de dimensões que certamente destoam ou que estão em franca oposição ao que foi consagrado como a teoria do trágico, teoria sobre o trágico. Recapitulando, porque esse é o núcleo da leitura que estou propondo, tanto de gota d'água quanto do sentimento geral das metamorfoses que o popular brasileiro estava sofrendo. Se por um lado, de acordo com certa perspectiva que se tornou academicamente hegemônica, a tragédia grega clássica estava ligada a uma ideia ritualística do mito, lidava com questões universais transcendentes e que, portanto, dizia respeito fundamentalmente aos deuses, heróis e membros da realeza, entre outras razões porque não era qualquer sofrimento ou morte que seriam verdadeiramente trágicos. Por outro lado, a tragédia brasileira de Buarque e Pontes justapõe os temas supostamente relativos à alma humana, que com certeza são encontrados na adaptação, a assuntos do dia a dia, como a falta de dinheiro para pagar prestações da casa, a ameaça de despejo, a precariedade da vida suburbana, o sufocamento da cultura popular pelo dinheiro e pela cultura industrializada, bem como outros aspectos das vicissitudes de moradores de um conjunto habitacional popular em um país socialmente desenvolvido e economicamente dependente de capitais externos. Posso já adiantar que, a meu ver, estamos diante mais de uma dissonância e de um desequilíbrio do que propriamente de uma polarização e de um contraponto. Então, a ideia aqui é exatamente essa, a ideia de uma dissonância e não de um contraponto ou uma polarização entre dualismos, né? Que a gente vem falando sobre isso. Então, não se trata mais de uma dissonância e de um desequilíbrio, digamos assim, estrutural que deságua em uma entropia, nós usamos muito essa palavra, do que propriamente de uma polarização e de um contraponto contidos dentro de uma síntese integradora. Isto é, ao enquadrar o popular brasileiro, a tragédia de Chico Buarque e Paulo Pontes parece indicar mais um conflito internamente irresolvível, ou seja, dialética é um conflito internamente resolvível, do que uma unidade de opostos. Aí sim a dialética, uma unidade de opostos que você
obtém alguma síntese dessa unidade de opostos. Trata-se menos da tomada de decisão visando a superação frente a um dilema entre extremos, ou seja, de novo, trata-se menos da tomada de decisão visando a superação frente a um dilema entre extremos do que a desproporcionalidade do fora de quadro da autodestruição. Ou seja, desproporcionalidade do fora de quadro da autodestruição. É algo que sai do quadro, é algo externo, é algo que você que enseja um movimento tão entrópico, tão autodestrutivo nas suas próprias bases que estão permeadas que são corroídas constantemente disso, que essa desproporção, ela nem é passível de ser figurada, a não ser pela autodestruição. E daí a tragédia, de maneira geral, e a Medeia especificamente, ter sido escolhida. Eu espero que tenha ficado mais ou menos claro, né, com o que eu tenho falado até então. Eu vou retomar isso quando a gente analisar a apresentação dos autores. Voltaremos a essa hipótese interpretativa mais adiante. Nesse sentido, Gota d'Água focaliza a história não da princesa Medeia da Cólquida, atual Geórgia, mas a lavadora, passadora, eu acho que ela faz um pouquinho de tudo, né? Mãe de santo, que provavelmente mora em algum lugar na periferia da cidade do Rio de Janeiro. Se a princesa Medeia se apaixona por Jasão, herói que vem de Iolcos, já na Grécia, na Tessália, e sobrinho de Pélias, um usurpador do trono local, e terminou por matar seu próprio irmão para ajudá-lo a roubar o velo de ouro, o tesouro da sua pátria. Ou seja, só retomando aqui muito brevemente, gente, a Medeia, o filme do Pasolini, ele é excelente nesse sentido, então recomendo que todos assistam. Eu acho que é o melhor filme que. Eu acho que ele capturou ali uma coisa muito importante. A Medeia, ela vem de uma terra estrangeira. E ali ele faz uma interpretação que é como se o choque da Medeia em Corinto fosse um choque entre civilizações. Fosse um choque entre um mundo ainda próximo da magia. Ela é filha do Sol. Ela é neta, se eu não me engano, de uma feiticeira, Circe, que aparece na Odisseia. Ou seja, ela é um mito, né? Um mito antigo. Então, o Jasão, ele chega na Cólquida, já enviado pelo próprio tio, o Pélias, que era um usurpador do trono de Iolcos, já na Grécia. E a missão dele era resgatar o velo de ouro, né? Que era um tesouro da pátria dela, uma coisa muito valiosa. E ela se apaixona por ele e ela o ajuda não apenas a roubar o velo de ouro da própria pátria, mas também o ajuda a assassinar o próprio irmão para que eles consigam fugir. Então a Medeia, ela fez tudo isso pelo Jasão, né? Se por um lado tem isso, né, ela é uma princesa, né, que vem de uma terra longínqua, a Joana nos conta que dedicou os melhores anos da sua vida, mais ou menos 10, né, ela é mais velha, dando a Jasão sua juventude, trabalhou de sol a sol de lavadeira, costureira, parteira, aborteira, ela vai contando, né, e entre outras coisas para bancar a família, enquanto ele jogava futebol e tocava violão. E o ajudou a ser um homem confiante e ambicioso. Joana, assim como Medeia, tem dois filhos com Jasão. No caso brasileiro, um sambista que acaba de emplacar um hit, isto é, uma canção popular que se tornou um sucesso comercial. Em busca de uma ascensão social, Jasão abandona Joana e seus dois filhos para se casar com Alma, a filha do poderoso Creonte, proprietário do conjunto habitacional chamado Vila do Meio-Dia.
Embora seus vizinhos tentem tranquilizá-la e dissuadi-la de fazer alguma loucura, Joana toma a decisão de se retalhar, de retalhar aquela vingança, aquela traição. A peça tem início com os burburinhos em torno dos preparativos para a festa de casamento de Jazão e Alma. Desde o início, Joana se mostra inconformada, injustiçada e promete a si mesma uma vingança contra toda aquela tristeza, aflição e desespero sem fim. Devido ao fato de Joana não esconder seus desígnios de invocar todos os santos e deuses contra seus inimigos, no terreno de Umbanda, em que ela participa, ela faz a pregação, né, no terreiro, e aí o Creonte fica sabendo disso, e também eles organizam um boicote de parar de pagar a prestação dos barracos lá que eles compram, né, e se recusar a continuar pagando as prestações do barraco dela, né, no conjunto habitacional, uma vez que já o considera quitado por tudo que já pagou e por ter perdido o marido para a filha do dono, Creonte vai pessoalmente despejá-la junto com alguns policiais. Joana é bastante persuasiva e consegue de Creonte um dia a mais na Vila do Meio-Dia, o que é tempo suficiente para que ela faça um veneno, Ganga, o nome, né, para destruir seus inimigos. Entretanto, seu plano não funciona e Creonte e sua filha saem ilesos. Diferentemente das versões tradicionais do mito e da peça do Eurípides, né? Na peça do Eurípides, na Medeia, a Medeia, para quem não sabe, a Medeia não apenas consegue matar o Creonte e a Glauce, né? Mas também. E os dois filhos, né, com facadas, mas também ela é salva pelo deus Ex Machina, pela carruagem do deus Sol, né, que vem salvá-la e fazer com que ela cumpra sua vingança e a salva, e a protege dos seus inimigos e tal. Então, ela sai vitoriosa, o que é muito diferente do que acontece com a Joana da Gota d'Água, do Chico Buarque e do Paulo Pontes. Por fim, nós temos o monólogo da alma dilacerada, da alma dividida, a fala do espírito dividido, dilacerado, e que, supostamente consultando seu pai Xangô, um dos orixás, né, decide que viver com a tragédia é muitas vezes pior do que a morte por envenenamento. Lembrando que a morte por envenenamento, pessoal, é aquela morte das entranhas, né? As entranhas são corroídas por uma substância que vai destruindo seus órgãos vitais, né? Ela termina por envenenar seus dois filhos de modo a punir Jazão perpetuamente, carregando pelo resto da vida a dor e a culpa infernais, e finalmente ela decide se suicidar para ver o desconsolo, a tristeza e a solidão cessarem, e para ela não ser pega pelos inimigos também. Feito este breve resumo da obra, talvez seja interessante lermos o comentário que os próprios autores fizeram por ocasião da publicação da peça, pois ali encontramos um conjunto de elementos que podem certamente nos ajudar a fazer uma análise de alguns trechos de um jeito mais politicamente informado e consequente. Na apresentação de 1975, o Chico Buarque e o Paulo Pontes tentam, nas palavras deles próprios, esquematizar as preocupações fundamentais que a peça procurou refletir. Segundo eles, a experiência capitalista que se vem implantando aqui, radical, violentamente predatória, impiedosamente seletiva, adquiriu um trágico dinamismo, ou seja, essa dissonância, né, esse desequilíbrio entrópico, na medida em que
A brutal concentração da riqueza elevou ao paroxismo a capacidade de consumo de bens duráveis de uma parte da população, enquanto a maioria ficou no ora veja. Ou seja, o milagre econômico, o golpe militar, ele, como nós vimos, ele solapou aquele pacto de 37, dando a vitória aos setores ligados à oligarquia latifundiária, ao modelo de política agroexportadora, a burguesia como um sócio menor. Então, tanto é que ela perde, né? Se antes você tinha um equilíbrio entre as duas forças, que ia e vinha, agora você tem um outro projeto que ganhou. E nesse projeto, uma das questões era traduzindo assim, jogar a conta no lombo do povo, dos brasileiros, na maioria deles, mais ou menos como foi feito, é sempre o andar de baixo pagando por isso, né? Para você aferrolhar ainda mais, para você garantir mais um ciclo de acumulação. Então, o que que aconteceu foi que, e isso daí prova aquela frase do Gunder Frank, o desenvolvimento do subdesenvolvimento. Você teve um desenvolvimento fabuloso da economia brasileira e uma concentração de renda sem precedentes. Sem precedentes. E nós vemos a realidade disso novamente, porque nós tivemos um crescimento econômico relativo na primeira década do século XXI, e isso não se reverteu em uma riqueza real para a população brasileira. Virou Bolsa Família. Nenhum direito foi conquistado de verdade. As pessoas ganharam o direito de ganhar R$ 74. E tanto é verdade isso que isso foi destruído quase com canetadas, né? Para usar o jargão atual, né? Com canetadas. Por quê? Porque não foi constituído uma real distribuição de renda, digamos assim, para usar esses termos, né? Não houve isso. Não houve a criação de direitos, digamos assim, instituições. Foram aplicadas políticas do Banco Mundial. Então, crescimento econômico não significa distribuição de renda. O que significa é que você tem um crescimento econômico que faz com que o pacto entre as classes ele fique fortalecido por algum tempo, como a gente viu ali no Estado Novo, como nós vimos, e que em algum momento aquilo é rompido. Aquilo é rompido e é como se você tivesse esse dinamismo trágico que eles estão falando, é exatamente isso. Por quê? O tempo greco-romano, ele é um tempo circular. Ele é um tempo circular. Não tem começo, meio e fim, como o tempo cristão, o nosso tempo, como nós vemos. Ele não é um tempo dramático. Ele é um tempo sem conteúdo. É uma coisa que não tem conteúdo em si, porque é uma coisa que se repete, né? É um tempo do panteísmo. É o tempo das estações do ano, da infinitude, das coisas que se repetem. Há uma análise muito interessante para quem se interessar por isso no primeiro capítulo do Mimesis do Eric Auerbach. A Cicatriz de Ulisses. Nesse capítulo, ele compara exatamente o tempo narrativo da Odisseia com o da Bíblia cristã, né? Ele mostra, né, como a Bíblia ela é composta de Gênesis, aí o desenvolvimento e o Apocalipse. Então você tem uma história que tem conteúdo, que tem começo, meio e fim, que é o oposto, que é uma não seria o oposto, né, mas seria muito diferente do tempo greco-romano, que é um círculo, né, é o destino. Então tem uma frase do Lukács quando ele está analisando, comparando a epopeia clássica com romance, na teoria do romance dele,
que ele fala o destino na época da epopeia é como um se jogar no mundo sem, vamos ver se vai, sem ainda conhecer o medo de poder se perder. É como retornar à sua casa. Você sai, explora o mundo e você um dia se encontra com seu destino. É isso, é quando você se joga no mundo sem o medo de ter a possibilidade de nunca mais se encontrar. E essa aqui é a diferença do romance. O romance já é o ser humano na modernidade, em que ele se perde, ele se vê no mundo de uma maneira perdida, como um átomo que não faz parte do mundo, né? Que se vê nessa contradição com o mundo, e que ali na epopeia você via a princípio, né? Se a gente aceitar isso, uma conciliação entre o indivíduo e a natureza, tudo isso. Então, quando eles falam que a experiência capitalista que vem se implantando aqui adquiriu um trágico dinamismo, é exatamente nesse sentido que ali, nos anos 70, se percebeu que uma coisa que também foi formulada pelo Robert Schwartz é toda vez nas sociedades ditas emergentes que aparece a possibilidade de uma superação, o atraso é reinventado. Toda vez que aparece uma possibilidade de superação, o atraso, ele é reinventado, ele é recolocado em outros termos. E às vezes piores, eu diria, né? Aí eu já diria. E que vai ficando insuportável. Okay? Então, eles falam que essa dinâmica capitalista no Brasil adquiriu um trágico dinamismo porque a brutal concentração de riqueza elevou a capacidade de consumo de bens duráveis, consumo de bens industrializados por uma parte da população, enquanto a maioria ficou no ora veja. Tem um professor meu que ele falava assim, eu acho que foi o Paulo Arantes, não lembro quem foi que falou, mas que falou uma coisa muito interessante. É uma imagem, né, para vocês terem na cabeça. É assim: a sociedade brasileira, ela dá um saculejo, aí cai metade para fora do caminhão e segue indo, né? Contanto que não seja eu, né? Então a gente vai seguindo, né? Mais ou menos o que a gente está vendo, né? A parte da população brasileira está sendo jogada fora. E aí, o que se coloca é o problema de como gerir isso. E aí é quando a gente chega no Cidade de Deus. Mas voltando. Gerir isso, a gente já sabe como. Trocando em miúdos. Buarque e Pontes se esforçam para deixar nítida a circunstância do texto em questão. Embora a mistificação em torno do que ficou cinicamente conhecido como milagre brasileiro, um dos maiores crescimentos econômicos da história do capitalismo, entre os anos 69 e 73, tente a todo custo esconder o que de fato se deu foi um recrudescimento da exploração e da pauperização do proletário brasileiro nunca antes ousado. Ou seja, você precisava acabar com. Não tinha nem. Não dava nem para se dar o luxo de ter democracia, instituição, todas essas coisas. Que então tem que passar por cima. E como você pega um trator, você passa por cima do pessoal. Porque senão o povo se rebela, né? Então você já tem que ter todo o aparato, né, do Estado se armando, né, contra a própria população. Ou seja, o golpe empresarial, militar e comandado pela Embaixada de Washington no Brasil, que suspendeu garantias mínimas da democracia parlamentar burguesa, da democracia liberal, digamos assim, e que protagonizou uma repressão estatal generalizada, foi necessário para passar por cima das massas e pavimentar o caminho para mais um ciclo de acumulação do capitalismo brasileiro, removendo temporariamente as contradições que o ciclo anterior havia produzido. Isto é, essa visão da tragédia brasileira parte do pressuposto de que o autoritarismo da ditadura de 64 a 85 teria sido condição necessária, aí eu estou citando eles, o Buarque e o Paulo Pontes. Aqui eu estou analisando, apresentando, na verdade, né,
a apresentação dos autores. Então, essa ditadura foi condição necessária à implantação de um modelo de organização social tão radicalmente antipopular, principalmente porque o novo ciclo de acumulação de capital seria baseado no aprofundamento da exploração das classes subalternas. Simultaneamente, os autores enfatizam a magnitude da derrota através da invocação da perplexidade do progressismo diante do golpe. Alguns economistas identificados com a fase anterior, e ele cita o Fernando Henrique Cardoso, o Celso Furtado e outros. Alguns economistas identificados com a fase anterior afirmam, na verdade ele está falando aqui mais do Fernando Henrique, ele vai falar depois, mas ele está falando mais do Celso Furtado, dos nacionalistas desenvolvimentistas, do pessoal do Goulart. Alguns economistas identificados com a fase anterior afirmam que a saída era previsível, mas de tão radical, impensável, dado o grau de pauperismo em que já vivia a maioria da população. Ou seja, o Chico Buarque aqui está falando da própria matéria do trabalho dele, que é o povo brasileiro, que está sendo dilacerado, pauperizado, né? E que vai ficar com as portas abertas para o que a gente já conhece, né? Que é esse mundo mais atomizado, mais despolitizado, mais vulnerável a todo tipo de charlatanismo religioso, político, correto? Porque é como se as pessoas elas fossem mutiladas porque elas não conseguem nem ter a opção de pensar ou se rebelar. Elas já são esmagadas. Bom, entretanto, há de se dizer que confundir a intenção expressa dos artistas em relação a uma determinada obra e o resultado final da obra não é um erro muito incomum dentro do quadro da crítica literária. Então, essa ou qualquer outra apresentação de um texto, por mais precisas que elas possam vir a ser, de maneira alguma substituem a leitura atenta do que de fato foi formalizado, ou muito menos a sua concretização cênica. Já que uma obra se torna eloquente, de um ponto de vista sócio-histórico, precisamente à medida que extrapola as intenções de um gênio individual e se conecta a uma estrutura de sentimento, a qual só temos acesso através de uma elaboração formal produzida a partir da meditação, ora mais, ora menos, consciente sobre um determinado lugar e momento sócio-histórico. Então, vamos passar finalmente para a análise do texto teatral propriamente dito, no intuito de verificar se e como as intenções expressas pelos autores, né, de esquematizar as preocupações fundamentais, né, mostrar nessa experiência capitalista da brasileira, como ela adquiriu um dinamismo trágico e que jogou a maioria deixou a grande parte da população a ver navios. Então, a primeira coisa a ser dita é que esse comentário que eu vou fazer sobre a angústia e a degradação do popular brasileiro é incompleto. É incompleto porque uma peça normalmente não é escrita para se restringir à leitura, mas também ela é feita principalmente também para ser encenada. Consequentemente, vou tentar a todo custo evitar a eterna querela sobre a prevalência da dramaturgia ou da encenação quando se trata de análise teatral. E, em vez disso, eu vou querer enfatizar a relação entre o texto dramático e a performance dramática. Okay? Em gota d'água, essa relação se mostra ainda mais crucial, tendo em vista que ela conta com muitas indicações cênicas, é uma peça que tem muitas indicações. Algumas cenas se transformam em verdadeiras encenações rituais, como o ritual contra os inimigos dela, que ela invoca Afrodite, a Virgem, Xangô, todo mundo, não tem problema.
E a preparação do veneno. Uma disposição do palco bastante específica, isso é uma coisa que eles deixam bem claro, né? A preparação do palco, né? As linhas gerais, óbvio. Você tem o palco, e você tem sets. Seriam áreas específicas que se referem a núcleos dramáticos, né? Da peça. Você tem a oficina. Você tem a casa da Joana, você tem o escritório do Creonte, tem a cadeira dele, né? E a realização de todo um jogo de coros, né? Você tem uma coisa aqui que normalmente o coro, você tem o coro, né, das pessoas, e um só do coro se destaca. Aqui o coro, ele é formado por muitas pessoas diferentes, você tem mais de um coro, e às vezes não são as mesmas pessoas que fazem parte desse coro. Normalmente são as vizinhas da Joana, mas às vezes outras pessoas do próprio do conjunto habitacional participam do coro. E há muitos registros, né, de declamações, recitações, monólogos, shows musicais e de dança, né? Então, é isso. Tá. Embora o registro usado pelas personagens tenha um viés mais naturalista, isto é, procura imitar a coloquialidade e a informalidade da fala cotidiana do povo brasileiro, as indicações para a configuração da cena assinalam uma despreocupação em estabelecer uma relação minimamente ilusionística entre a peça e o público, já que os vários núcleos e a orquestra dividem o mesmo espaço e ao mesmo tempo, ou seja, as transições de um set para o outro, né, para não precisar ficar abrindo e fechando a cortina ou ficar desmontando ou montando, né, eu imagino que seja para isso. E também para retirar alguns aspectos ilusionísticos do teatro tradicional, né? As transições de um set para o outro se realizam com o auxílio do foco de luz, né, às vezes você acende o foco de luz em um, pois em outro, ou você desloca. E o próprio deslocamento dos atores pelo palco, né, indo de um para o outro. Sendo desnecessários muitos fechamentos de cortina e rearranjo do palco. Normalmente, poucos elementos são necessários para que possamos discernir os diferentes lugares onde a ação se desenrola. As mesas do boteco, por um lado, e a cadeira do escritório do Creonte já são suficientes. Desse modo, apesar de contar com um número razoável de personagens e núcleos, há um ganho em liberdade e portabilidade para a montagem da peça, já que ela pode ser facilmente adaptada para qualquer espaço, o que a torna mais barata e comercialmente viável. E isso é muito importante, gente. Essa abertura de possibilidades também poderia muito bem redundar em uma facilidade de comercialização aos moldes do show business do estilo Broadway. Caso a estrutura socioeconômica brasileira permitisse um empreendimento cultural desse tipo. O que eu estou tentando sugerir é que a simplicidade do cancioneiro, dos arranjos e até em certo sentido da armação da história não colocam muitos desafios para a comercialização em ampla escala desse espetáculo. O bloqueio desse processo parece se encontrar na ausência de um público em número suficiente para que esse musical pudesse se reproduzir mercadologicamente, esvaziando parte de seu sentido. Nessa mesma toada, pode-se dizer que a maior circulação da canção tema pode ser usada como termo de comparação para averiguar esse potencial comercial. De novo, a música tema, que eu toquei no começo da aula, O Gota d'Água, ela ganhou o mundo, né? Ela foi interpretada por vários artistas e tal. Mas a peça em si, não, né? A peça não teve o mesmo sucesso comercial. Muitas vezes as pessoas nem sabem que existe uma peça de onde veio aquela música tema. O fato de uma peça como essa ter sido colocada na categoria cult já nos diz algo sobre a própria vida cultural brasileira. E se a disposição desta fosse outra, é bem provável que esta tragédia brasileira teria outra forma e englobaria outros assuntos.
Lembremos, só de passagem, que o tema da assimilação do artista popular pela indústria cultural brasileira nascente apareceu na obra do Chico Buarque desde pelo menos o Benedito Silva, que se tornou Ben Silver, de Roda Viva, de 67, né, que foi montado, né, pelo Teatro Oficina, pelo Zé Celso. Agora, gente, para começar, eu gostaria de fazer uma análise com vocês do texto propriamente dito. Deixa eu só... Como algumas passagens têm a voz da Bibi Ferreira, eu não vou precisar da ajuda de vocês, mas em alguns momentos vai precisar, okay, da ajuda de vocês. Então vamos começar aqui com as principais personagens. Eu gostaria de focalizar hoje, só vai dar tempo disso, da Joana, do Jazão e o... Ai, qual é o nome desse homem? O Creonte. Que também são as personagens mais importantes, as principais, né? Então tá, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu espero que vocês estejam conseguindo ver, por favor, se alguém puder me confirmar que vocês estão vendo. Sim, tô vendo. Ok, então, tá, aqui nós, ok, Joana, né, aqui é o momento em que a Joana, ela entra. Eu vou comentar porque ela aparece na peça quase no final do primeiro ato, peça formada por dois atos, e é uma coisa meio surpreendente, porque na peça do Eurípides, ela aparece, não é a primeira a aparecer, né, porque primeiro ele faz só uma retomada, né, ele usa uma espécie de ele usa a Nutriz e o Pedagogo, começam a fazer uma digressão que o Nietzsche acha um horror. Ele fala que aquilo já é o começo do socratismo, do racionalismo, que ele fica querendo contextualizar, né, o mito, a tragédia, enfim. Mas ela aparece logo em seguida. Na Gota d'Água, se eu não estou enganado, salvo engano, ela é a última personagem a aparecer. Ela é a última, a gente fica sabendo de várias coisas antes dela aparecer. Aí ela aparece nesse momento. Então, vai começar nesse... aqui, Joana. Só agora há pouco, é porque a música vai começar aqui, onde eu coloquei, olhando eles assim. Só agora há pouco, depois de tanto tempo acordados, finalmente os dois conseguiram adormecer. Ela estava na casa, né? E aí ela finalmente sai, depois de ficar muito tempo isolada, né, e todo mundo comentando que ela ficou muito tempo isolada e tal. E aí ela fala, depois de tanto susto como por enquanto, encanto, o rostinho deles voltou a ter não sei não. Parece que de repente, no sono, eles encontram novamente a inocência que estavam para perder. Vai começar aqui, então. Vou colocar aqui a música. Entrada de Joana. Os dois estão dormindo, finalmente. Estão bem, sorrindo até, flutuando. E olhando eles assim, fiquei pensando. Eles podem acordar de repente. Se eles acordam, minha vida assim, do jeito como está, destrambelhada, sem paz, sem pão, a casa revirada, se eles acordam, vão olhar para mim, vão olhar para o mundo sem entender, vão perder a infância, o sonho e o sorriso para o resto da vida. Ouça, eu preciso de vocês e vocês vão compreender. Duas crianças crescerem para nada, para levar a bofetada pelo mundo. Melhor é ficar no sono profundo, com a inocência sem cristalizar. Ninguém vai sambar na minha cadeira, vocês estão de prova. Eu não sou mulher para macho chegar e usar como quer, depois dizer tchau, deixando poeira na cama desmanchada. Mulher de malandro comigo, não. Não sou das que suspiram com a submissão.
Eu sou de arrancar a força guardada cá dentro, toda a força do meu peito para fazer forte o homem que me ama. Assim, quando ele me levar para a cama, eu sei que quem me leva é um homem feito. E foi assim que eu fiz Jazão um dia. Agora eu não sei. Quero a vaidade de volta. Minha garra, minha vontade de viver, meu sono, minha alegria. Eu quero tudo contado bem direito. Atos, Catinha, Lambisgoia, Creonte. Vocês não levaram meu homem fronte a fronte, cara a cara, peito a peito. Vocês me roubaram, Jazão, com o brilho da estrela que segue e perturba a vida de quem vive na banda apodrecida do mundo. Mas tem volta, velho safado. Assim é que não vai ficar. Tá me ouvindo, velho filho do cão? E você também, Jazão, vê se me escuta que eu descubro um jeito de me vingar. Ok, ok, vocês estão me ouvindo? Então, como vocês viram, essa edição mais antiga, né, ela está com... algumas diferenças entre a que foi publicada mais recentemente. Eles deixaram o texto um pouquinho mais leve, menos palavrão. Bom, mas sem problemas. Então vamos lá. Ele fez para mim, tá... Cetrapo nem lixo, blá, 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 tá. Quem conhece a Medeia do Eurípides vai estranhar a demora para a protagonista de Buarque e Pontos entrar em cena. Com efeito, além de praticamente todas as personagens aparecerem antes de Joana, ficamos conhecendo o ocorrido por vários ângulos antes do dela. E toda essa preparação confere ao seu surgimento algum nível de suspense em relação a como ela está de fato vendo aquela situação toda. Então, ela estava no quarto, né, há vários comentários sobre, vocês têm que ver, saía uma das meninas do coro, normalmente a Corina, a Zaira, falava, vocês têm que ver, ela não come, tá tudo bagunçado dentro de casa e tal, vocês entraram numa residência estudantil, sabe, ou de uma pessoa pobre, que está em depressão, sem emprego, vocês vão entender, porque a vida vira uma bagunça, né, vira uma bagunça, né. Sua aparição acontece logo depois de escutarmos o samba de Jazão ser tocado na rádio no set da oficina de Egeu. O Egeu estava lá consertando o rádio, depois ele conserta o carro, e aí o que dispara a entrada dela, o que parece pela montagem da peça, é o sucesso do samba do Jazão, que recebeu um bom empurrão do engenheirado Creonte. Esse sucesso parece ser justamente a gota d'água para a Joana finalmente decidir por não deixar barato e reunir todas as forças que dispõe para se vingar. Suas falas nos deixam entrever o típico destino da mulher, filhos e marido. Né? Pais, filhos, marido. Um dia minha mãe, muito tempo isso, nossa, eu acho que faz muito tempo, acho que foi em 2015, a minha mãe um dia me perguntou, filho, o que, que é feminismo? Aí eu fiquei pensando, como é que eu explico isso para minha mãe? Aí eu falo, mãe, você é uma escrava. Você foi uma escrava do seu pai, você foi uma escrava da sua mãe, você foi uma escrava do meu pai, você hoje é uma escrava minha e da minha irmã e vai ser do seu neto. Entendeu? Então é mais ou menos por aí que a banda toca. Então, é por aí que ela estava olhando para os filhos, né, e já antecipando na própria forma do texto, né, esse olhar, assim, essa reflexão, que isso é muito importante, gente, mas eu espero que no final a gente consiga chegar nisso. Por quê? Porque a Medeia, ela faz uma ação premeditada. Há o elemento irracional, porém, é um ato final desesperado, uma imolação muito premeditada, muito refletida, muito pensada mesmo. Então, não é só o puro desespero. Há uma dimensão da reflexão, que aparece desde o começo do texto, e que está na própria Medeia do Eurípides. O sentimento segue um crescente, se vocês forem parar para ver, ela vai xingando numa crescente, da dor e do ressentimento para a fúria e sublevação. Ela se rebela contra os fortes, né? Tem uma hora até que quando ela tá para ser expulsa, né, sendo despejada, que eu acho que é uma das cenas mais emocionantes da peça, pelo menos a meu ver,
que ela está sendo despejada, que ela fala, mas essa casa é minha, você não pode me expulsar daqui, eu já paguei as prestações. Ele fala, a lei está comigo, você vai sair, você vai para a rua, e vai ser agora. E aí ela está totalmente destruída. Uma das meninas do coro, a Corina, ela vira e fala assim, ela começa a agradecer a Deus por tê-la feita, eu vou achar aqui, por tê-la feita obediente aos poderosos, que ela nunca teve vontade de se rebelar contra os mais fortes, que aquilo a protegeu, né? Embora as vizinhas tentem acalmá-la, a paixão não cede e ela passa a conviver com certa racionalidade subordinada a uma vingança implacável. Ela começa a maquinar o que ela vai fazer. De fato, ela já anuncia seu desígnio de antemão. Me mato, mato e me vingo. Me vingo, me mato e mato. Agora eu gostaria de falar com vocês sobre o Creonte e o Jasão. Rapidamente, eu vou voltar na Joana antes da gente terminar, mas essa parte do Creonte e do Jasão, para mim, é fundamental. E aí eu gostaria de pedir, por gentileza, por favor, a participação de algumas pessoas. Para um que faça o Creonte e outro que faça o Jasão. Por favor. Pode ser mulher também. No teatro brasileiro é uma tradição. Homem fazer mulher, mulher fazer homem. Mas hoje em dia não pode, né? Tem até um nome para isso. Tem alguém, por favor, gente? Eu posso fazer um deles. Tá, então você faz o Creonte. Quem pode fazer o Jasão? Eu posso fazer. Então, tudo bem. Então, vocês estão vendo que eu estou colocando aqui? Uhum. Deixa eu achar. Você está me ouvindo bem? Porque meu fone tá ruim. Perfeitamente. Tá. Tá, só um segundo. Qual a página? Eu não achei. Conseguiu? Não. Qual a página? Não, está no. Eu estou compartilhando com vocês. Ah, tá. Tá. Agora eu estou vendo. Tá. Então comece o Creonte e o Jasão. Vamos? Vamos. Esperem um pouco. Eu preciso de alguém para refletir comigo se eu estou caduco, louco, ou o mundo está ficando esquisito. Fazem baderna, chiam, quebram. Quebram trem, quebram estação. Muito bem, bonito. E a gente ainda tem que dizer amém. O trem atrasa o quê? Nem meia hora. E o cara quebra tudo. Acha que é certo, Jasão? Não discuto quebrar. Agora, em às 3 da manhã, tá de olho aberto, se espreme para chegar no emprego às 7. Lá, passa o dia todo. Volta às 11 da noite para acompanhar a canivete de novo às 3. Tinha que ser de bronze para fazer isso sempre. Todo dia, levando na marmita arroz, feijão e humilhação. Ora, sociologia. É? Sociologia, Jasão. Não. Da pior, beira de cu, barata. O cara já tá por aí. Tá perto de explodir, um trem atrás, ele mata, quebra mesmo. É a gota d'água. Tá certo, muito bem. Na Segunda Guerra, só russo morreram 20 milhões. Americano, para ganhar mais terra, foi 2 séculos culpando os culhões de índio. Japonês gritava, viva o imperador! Entrava no avião para matar e morrer de fronte altiva. Na Inglaterra, uma pobre criatura de 8 anos, há 2 séculos atrás, já trabalhava na manufatura o dia inteiro até não poder mais. 14, 15 horas. Posso dar quantos exemplos você quiser. Foi assim que os povos todos construíram tantos bens. Indústria, estrada, progresso, enfim. Mas brasileiro não quer cooperar. É, com nada. É anárquico. É negligente. E uma nação não pode prosperar. Enquanto um povo fica impaciente só porque uma merda de trem atrasa. Impaciente. Desculpa. Impaciente para chegar até seu trabalho. Não, para voltar para casa. Quer outro exemplo, hein? Eu não sei onde é. E o senhor quer chegar? Eu chego, eu sei. Vou lhe dizer o que é o brasileiro? Alma de marginal, fora da lei, à beira-mar deitado, biscateiro. Malandro incurável, folgado paca, vê uma placa assim, não cuspa no chão. Brasileiro pega e cospe na placa. Isso é que é o brasileiro, seu Jasão.
Não, ele não é isso, Creonte. Tem aí de pedra e cimento, estrada de asfalto, automóvel, ponte, viaduto, prédios de apartamentos, foi ele que fez, ficando com a sobra. Enquanto fazia, estava calado, paciente. Agora, quando ele cobra, ele já está mais esfolado de tanto esperar o trem. E não vem. Brasileiro? É mais um debochado. Hein? E é ingrato. Não, é cansado. Não é para entrar no campo pessoal, mas eu já vou lhe dar um exemplo final. Essa mulher com quem você viveu... Isso eu não vou discutir. Pois vai ter que querer, porque eu já não posso mais conceber que essa mulher fique abrindo berreiro contra mim, nas esquinas, no terreiro, me esculhambando. Em tudo quanto é beco, boteco, bilhar, eu escuto o eco da voz dela me chamando de ladrão, explorador, capitalista, cão, botando santos dela contra mim. Eu vou deixar que ela me trate assim? É justo que o crente tenha o seu culto, mas que reze oração e não insulto. Não, religião é religião. Isso para mim se chama agitação. Agora veja você, tem 90 apartamentos ali, mais de 80 estão atrasados. A maioria, é quase todos. Ninguém paga em dia. E eu fecho os olhos, relevo, compreendo. Este mês não pode, fique devendo. Essa mulher que está destratando também não paga, sabe desde quando? E saí à rua para me esculhambar. Os outros se juntam para não me pagar. São ou não são ingratos, meu rapaz? São ingratos, sim, senhor. E tem mais. Esse teu povo é porco, relaxado. Aquilo lá é imundo, mal cuidado. Furam parede, tapam a janela, dependuram roupa, feito favela. Ninguém lá faz benfeitoria. Só fazem filhos e feitiçaria. Então, Josão, o que é que você me diz? Pois bem, eu não quero ela aqui mais, não. Eu quero onde? Não adianta, rapaz. Da outra vez eu transigi, agora atravessou a minha garganta. Olha, escute. Eu bem lhe adverti, você me pedia, eu ia deixando, mas agora não tem mais cabimento. Posso falar? Se quiser, vai falando, mas pra mim é como se fosse o vento. Então, senhor... Vou botar pra fora. Assim de uma hora pra outra? Agora. Vou com a polícia e boto ela na rua. E tem mais, seu Jazão. Dentro da lei, sabe que eu posso, não sabe? É, eu sei. Pois muito bem. Mas o senhor acusa a fera aqui, ó. Sei. Não. Então precisa parar para ouvir uma condenação. Se é sobre ela, para mim é como a brisa. Não, é sobre você. O senhor? Não, você. Me respeite, seu... Vai me ouvir agora, eu já estou mais cansado de fazer besteira. Vou rir. É piada? O que, que é isso? Está errado. O quê? Pois é, está tudo errado. Errado o quê? Posso falar? Muito engraçado, ora. Posso? Quero me desculpar primeiro. Falei alto. Anda, depressa, fala. O que é? Me interessa. Me interessa? Pra quê? Pra me sentar com o seu genro. Você... Bem, Jazão, pra ser sincero, você não tem nada. Bom, nada é só uma força de expressão. Desde que a mãe morreu, a alma, coitada, virou um contrapeso pro meu luto. E a minha vida é fazê-la feliz. Se ela te escolheu, gosto não discuto. Tentei, falei de Europa, ela não quis. E como tu não tens papel passado com aquela mulher, acabei cedendo. Agora até gosto de ti. Tô vendo este bairro ficar mais comentado com tua canção. Fico agradecido. Quem não gosta de ser conhecido? É ou não é? Alma tem vaidade. Do teu samba e hoje, confesso, eu também. Mas vai ter uma hora da verdade. É dizer, vai ter a hora e alguém vai ter que tomar conta do negócio. Alguém que vai sentar nessa cadeira. Se o teu herdeiro é só de samba e osso, sentá-lo ali é uma grande besteira. Você se esquece que eu ainda estou bem vivo. Não morro sem deixar um bom ativo. Para você movimentar, eu te ensino. Quero negociar de volta em volta. Entra lá cima o meu capital. Sabe quanto eu tenho? Boa, menino. Malandro, de repente, eu já sabia que tinha carne embaixo desse angu. Sabe qual é? O quê? Minha valia? Qual é? Seu Creonte, eu venho do fundo do mundo. Esse é o meu maior tesouro. Do povo, eu conheço cada expressão, cada rosto, carne e osso, o sangue, o couro.
Sim, quando diz sim, sim, quando diz não. Eu sei o seu forte, eu sei o seu fraco. Sem elasticidade no seu saco. Eu sei quando chora ou quando faz fita. Eu sei quando ele fala ou quando grita. E ele, o meu na sua marmita. Eu sei pelo bafo do seu sovaco. Eu conheço sua cama e o seu chão. Já respirei o ar que ele respira. A economia para a prestação da casa. Eu sei bem de onde ele tira. Eu sei até que ponto ele se vira. Eu sei o enxame da estação. Conheço ele sente quando atira as 7 pedras que ele tem na mão. Permita-me, então, discordar de novo. O senhor não sabe nada de povo. Se oração até e de mágoa, e o povo não é o que o senhor diz, não. Cedo um pouco, ou é desatenção, faça não. Pode ser a vontade dada. Muito bem. É com esse capital, seu Jazão, que você quer ser meu sócio? É. Tem que ceder um pouco. Afinal, está em jogo todo o seu negócio. Ceder o quê? Tu é sócio ou rival? Não fique pensando em povelada, carneiro, boiada, débil mental, para lhe entregar tudo de mão beijada. Quero o quê? Tirar doce de criança? Não. Tem que produzir uma esperança de vez em quando para a coisa acalmar e poder começar tudo de novo. Então, é como planta. O povo pode colher. Tem que semear. Chegou a hora de regar um pouco. Ela já não dizia tanto? Em ações, prédios, garagens, caminhões, até usinas, negócio de louco. Pois então, precisa saber dosar os limites exatos da energia. E sem amanhã, sem alegria. Um dia, a pimenta vai secar. Em vez de defrontar a energia no peito, baixe os lucros um pouco e vá com gente. Baixe o telefone, arrume os espaços para as crianças poderem tomar sol. Construa um estádio de futebol. Fique prédio, está caindo aos pedaços. Não fique esperando, desgraçado, e chegar morto em casa do trabalho. Morto sim, vai ficar preocupado em fazer benfeitoria, caralho. Com seus ganhos, o senhor tem que separar uma parte e fazer melhorias. Não precisa ser um palácio da Alvorada. Separam para umas 7 maravilhas do mundo. Enche as fachadas e faixinhas que eles já acham bom. Ao terminar, reúna um todos, sem exceção, e diga: ninguém tem mais prestação atrasada. E eu vou começar a forçar só a partir de agora. Enlouqueceu. Ninguém. Não dá. Como não dá? Já deu. Ninguém. Ninguém precisa me pagar. Os atrasos. É bonificação. Mas, atenção, eu vou falar. Aí o senhor pode considerar para mim, para ninguém mais prestar atenção. Está com receio do mestre Gil? Já fez polícia, se meteu em greve no passado e tal, isola. Prestação em dia, prédio limpinho, e eu vou ficar falando sozinho. Enquanto o povo está jogando bola. Muito bem. Gostei do plano, menino. É caro. Eu preciso de um pequeno empréstimo para fazer essa festa. Quem sabe a puta que pariu me empresta? Quem é que vai pagar? Eu tô duro. Quem vai pagar é hoje. É o futuro. O futuro. Comi muito quando era criança. O senhor vai tomando essas providências e reacendem a chama. Vai ver que o trabalho rende mais. Daí ele ganha confiança. Alimenta uma nova esperança. O moral se eleva, a tensão relaxa. Aí o senhor aumenta a taxa. Com as melhorias, eles vão ter energia bastante para mais 10 anos. 10 anos passam sem doer. Sem jogar pedra, sem bater os pés. Em um ano só, um ano de aumento na taxa, o senhor vai buscar com sobras o dinheiro gasto no empreendimento. No telefone, no jardim, nas obras, no perdão, as prestações e atraso. Agora, se quiser ver, por acaso, ele ganhou nessa simples transação, é só faltar. Eles lhe dão 10 anos. E o senhor dá um só pelos 2 planos, que é 9. A parte do leão. À medida que falava, sem que Creonte e o próprio Jasão se dessem conta, Jasão sentou-se na cadeira trono de Creonte. Um tempo passa, né? Quando Jasão acaba de falar, Creonte está de pé, pensativo, de repente fala: boa, Jasão, você com essa cara e esse seu jeito, puta que pariu, parece um imbecil, um parauara. Vou ver. É realmente um imbecil. Para onde é que eu ia? Para onde é que ia a ordem social se eu fosse tratar burro a pão de ló?
Quer trabalhar direito? Tá legal. Agitação pra cima de mim? Ó, liberalismo, Jazão, acabou. Pensa se eu largo os negócios e vou ficar por aí fazendo política, fazendo trama, conchavo, aliança. Ó, Jazão, você não é mais criança. Para confundir a agitação com crítica construtiva. Egeus e Joanas? Eu não. Botou a cabeça para fora? Pau. Conheço muito bem, sei o que são. Legal. Quem não fez, tá legal. Vou, seu Jazão. E vou pessoalmente matar essas jararacas e mostrar o pau para dar o exemplo àquela gente. Não, espere, por favor. Vou falar com a Joana. Me deixe conversar antes. Pra quê? Ela não vai nem te escutar. Deixa, eu te garanto. Ah, sim, tu garantes? E essa mulher vai deixar de atiçar contra mim os seus cães e os meliantes? Rua, pra aprender a me respeitar. Rua. E meus filhos? E minha filha? Jason? Depois, desse jeito eu não posso me casar. Jogou tudo, rapaz. Posso pagar pra ver esse seu blefe, hein? Vê se esmerilha essas cartas. Olha bem, embaralha. Tá certo, tá bom. Vou conciliar. Mas saiba que é só por considerar. Teus filhos e não por aquela gralha. Minha proposta é a seguinte. Ela sai do conjunto na Santa Paz e vai morar bem longe, no outro fuso horário. Teus filhos, não se preocupe. É justo que se arranjem. Dou uma ajuda de custo quando for realmente necessário. Para não cobrir a tua autoridade, para evitar bate-boca e vexame, vá você mesmo convencê-la. Chame para um canto e diga que a cidade é grande, que este país é imenso. Aqui ela não tem mais ambiente. Procure outro bairro, algum parente. É tão fácil, é questão de bom senso. Pois bem, minhas cartas estão na mesa. Eu joguei limpo, honesto, na franqueza. O que é que você acha? Faz besteira se não pegar. Minha proposta é boa. Não quero teus filhos aí à toa. Se vai, levanta da minha cadeira. Jazão, em silêncio, levanta-se calmamente. Ele sai, ele vai saindo lentamente e a luz do seu set vai apagando em resistência. Enquanto em outro canto do palco se vê mestre Egeu descer, trazendo pelas mãos duas crianças. Egeu caminha até o set de Joana, uma batucada mata os passos do mestre Egeu nessa caminhada, enquanto o Creonte fala para si. Agora é o monólogo, agora é o monólogo dessa última sequência do Creonte. Veja como é o mundo. Me aparece esse vagabundo cantando sambinha, jeitoso, falando macio, cestroso. E eu acá pensando, é sambista. Não passa de um bom vigarista, um oportunista, arrivista, isto é, um fresco metido artista, sem perspectiva, sem visão. E tomara que a alma desista de lhe entregar seu coração. Mas não é que esse disfarçado sabe onde tem o seu nariz? Pois nesse seu palavreado nem tudo é palpite infeliz. E tem mais certo do que errado nessas coisas que ele me diz. No fundo, é um cara positivo. Digo mais, ele é muito vivo. Vai dar um bom executivo, vai dar um ótimo patrão. Porra, não sei, não foi sem bom motivo que a minha filha deu-lhe a mão? Muito obrigado aos dois, hein? Muito obrigado, foi ótimo, parabéns. Muito obrigado mesmo pela ajuda. Bom, gente, como vocês puderam ver, é meio que autoexplicativo, quase. Eu só vou fazer alguns breves comentários, mas eu acho que, para quem conseguiu ler, acompanhar, viu que é meio que autoexplicativo. E talvez o que seja mais interessante seja o fato de ser uma autocrítica também, se a gente for parar para pensar. A própria situação do próprio Chico Buarque. Como sambista, como uma pessoa que vem das elites, frequenta, né, muito, e tem esse papel, né, de falar, pegue a leve, né, com o pessoal, tenta, então, eu diria o seguinte, o que se observa nessa cena é a força do dinheiro e da propriedade no procedimento de assimilação de membros dos explorados de modo a sofisticar a sistemática de dominação. Se nos primeiros filmes do Glauber Rocha vimos a representação da situação social da classe média que se identifica com a perspectiva do proletariado, na caracterização dual da dupla fidelidade de Antônio das Mortes,
quem quer ver a guerra estourar, né, ver acabar toda aquela exploração, aquela pobreza, aquela miséria, mas ao mesmo tempo recebe o dinheiro dos poderes estabelecidos. Na Gota d'Água do Chico Buarque, verificamos a sanha de um pobre manobrando para subir a escada social, inclusive passando por cima de familiares e amigos. Ele abandona a família e está nem aí para os outros pobres do conjunto habitacional. Você viu que entra todo mundo na conta, né? Mais do que isso, Jazão tenta se mostrar útil e valioso ao magnata, justamente apresentando um modelo alternativo e mais avançado de gestão de conflitos, recolocando algo dos dilemas morais de Antônio das Mortes, mas sem mostrar muita convicção no que diz, porque o Antônio das Mortes parecia acreditar no lero-lero que ele estava falando. Aparentemente, tudo não passa de um blefe, de encenação por parte do arrivista profissional, e que já dá às palavras o significado que bem lhe interessa. Isso tanto é verdade que Creonte ignora suas sugestões, mas reconhece na elaboração daquele papo furado o potencial do genro e candidato a herdeiro de seus negócios. Entretanto, a peça não para por aí e confere maior concretude a essa situação a princípio genérica. Jazão, assim como Chico Buarque, é um compositor de música popular brasileira. Pode-se dizer que aqui estamos diante do momento de autocrítica da crítica. Autocrítica da crítica. É um momento de toda crítica que é consequente. Pois é um momento da autorreflexividade do artista diante da industrialização do seu trabalho e da sua posição social, né? A bem da verdade, esta é uma discussão tardia, ainda que fundamental, já que desde pelo menos o romantismo europeu do século XVIII, os artistas têm se colocado essas questões e formulando diferentes respostas. A meu ver, o mais importante aqui é a confluência de uma série de conveniências. A saber, Jazão será o marido de Alma e genro de Creonte. Seu hit emplacou em boa medida graças ao patrocínio que recebeu e ele procurou se apresentar como gestor simultaneamente empresarial e político da matéria que lhe cabe, o povo brasileiro. Ou seja, não se trata de uma discussão sobre a perda da pureza da arte em face ao mercado, mas da íntima relação entre prostituição, cultura, racionalidade técnica e política, que viria a marcar o rearranjo da conciliação de classes no capitalismo tardio, o que Walter Benjamin chamou de estetização da realidade e que Frederick Jameson chamou de aculturamento do real. E aí, para vocês verem como isso daí é uma coisa que não é de hoje que acontece, vou ler aqui uma análise do próprio que seria os poemas do Baudelaire. O que seria os poemas do Baudelaire? Foi uma análise feita pelo... calma, deixa eu ver aqui. Tá, pelo Arnold Hauser. O Baudelaire, um poeta francês no final do século XIX, ele traz uma espécie de melancolia romântica, adotada diante da insensibilidade da burguesia da época. Distância de abismo que distingue os burgueses e os artistas. Ao invés de compartilhar do desdém aristocrático que Flaubert sentia pelo leitor, Baudelaire não tem mais ilusões e sabe que a burguesia transformou os poetas em seus trabalhadores assalariados. Ele se lança na multidão e vê o artista como um prostituto que se oferece ao primeiro comprador. A mercadoria da prostituição caracteriza a mobilidade do ponto de vista do artista para ser um vendedor de sucesso. A literatura só pode se inserir na vida burguesa como mercadoria. Ele sabe exatamente a função do belo. A percepção de que as capacidades de apreciação estética
do público burguês foram enterradas sob o pragmatismo da sua vida, que põe em xeque propostas literárias antigas. Ele tenta criar soluções para o impasse que se estabelece com a crescente distância entre o artista e o público. Como um operário altamente especializado, o artista acaba por visualizar o seu lugar na marginalidade social. Ele procura a sedução do público leitor burguês. E não mais seu insulto, para então melhor conspirar contra ele. Baudelaire encoraja a classe dominante a persistir em sua ação opressora para provocar a espontaneidade revolucionária, decretando o fim do período heróico da burguesia francesa. Ou seja, aqui nós vemos um testemunho, né, analisando um poeta do século XIX, que percebeu como é que a gente faz lírica no mundo da máquina, no mundo da mercadoria, do pragmatismo dos negócios. Como, né? Não tem como. Né? Então, a questão que se coloca aqui é que o Jazão não está nem nesse nível. Ele não está nem nesse patamar. Ele quer simplesmente participar do negócio, aferrolhar. E aí, qualquer semelhança com alguns artistas, algumas filósofas, alguns filósofos, algumas pessoas que fazem dinheiro prestando consultoria para o Carrefour, para fazer compliance de empresas, algumas pessoas que ganham prêmios da coroa holandesa por bons trabalhos prestados, que tem todo ano, né? E você vai ver a foto, dá até para fazer uma análise semiótica. Aqui no Brasil a gente não tem nada, né? A gente só tem puxa-saco. Mas enfim, mas você vê ali, cada ano tem a fotinho. Aí tem a indiana, que é meio que uma Madre Teresa de Calcutá de hoje em dia. Aí tem uma boliviana, e tá ali, tem uma venezuelana, e só os ativistas, né? Que estão ali para ganhando 100 mil euros. Que ganha prêmio do Macron, e por aí vai. É dessa gente que ele está falando. E um pouco dele também, né? Porque mesmo eles colocando a perspectiva do proletariado, repõe aquela contradição do próprio Antônio das Mortes que nós exploramos mais ou menos. Mas é disso que ele está falando, né? Dessa aliança macabra entre o popular e a conciliação de classes, né? O trabalho de conciliação de classes. E é isso que ele tem a oferecer para os donos do poder, digamos assim. E agora, gente, para concluir, eu gostaria de concluir com uma breve análise só do final, então, da tragédia da Joana, ok? Da tragédia da Joana, para que nós possamos concluir pelo menos com isso. E aí amanhã a gente começa o Rock Santeiro. Agora eu não lembro se é o monólogo do povo ou é o... Agora é o desabafo. Isso, desabafo. Agora eu vou projetar aqui para vocês e vou colocar a música. Deixa eu... Aqui. Eu espero que vocês estejam conseguindo ver, pessoal. Eu tenho a música, então eu não vou pedir a ajuda de vocês nessa hora, tá bom? Vou deixar a Bibi Ferreira nos ajudar nessa hora. Pois bem, você vai escutar as contas que eu vou lhe fazer. Te conheci, moleque, frouxo, perna bamba, barba rala, calça larga, bolso sem fundo, não sabia nada de mulher nem de samba e tinha um bruto do medo de olhar pro mundo. As marcas do homem jazão, uma a uma, e tu tirou todas de mim. O primeiro filho, o primeiro prato, o primeiro violão, o primeiro refrão, o primeiro estribilho. Te dei cada sinal do teu temperamento, te dei matéria-prima para o teu tutano, e mesmo essa ambição que nesse momento se volta contra mim, eu te dei por engano. Fui eu, Jardão. Você não se encontrou na rua, não. Você andava tonto quando eu te encontrei. Fabriquei energia que não era tua para iluminar uma estrada que eu te encontrei. E foi assim, enfim, que eu vi nascer do nada uma alma ansiosa, faminta, por isso.
A gente não tá mais ouvindo. Ah, desculpa. Pronto, agora eu acho que vai dar certo. Faminta, aguriçosa, uma alma de homem. Enquanto eu, enciumada dessa explosão, ao mesmo tempo eu, vaidosa, orgulhosa de ti, Jazão, era feliz. Eu era feliz, Jazão. Feliz e iludida. Porque o que eu não sabia, quando fiz os meus 10 anos, há mais uma sobrevida para completar a vida que você não tinha, é que eu estava desperdiçando o meu alento, estava vestindo um boneco de farinha. Assim que bateu o primeiro pé de vento, assim que despontou o segundo horizonte, lá se foi meu homem, orgulho, minha obra completa, lá se foi pro acervo de Creonte. Certo, o que eu não tenho, Creonte tem de sobra. Prestígio, posição, o teu samba vai tocar em tudo quanto é programa. Tenho certeza que a gota d'água não vai parar de pingar de boca em boca. Mas em troca pela gentileza, vai engolir a filha, aquela mosca morta, como engoliu meus 10 anos. É esse que é o preço. Hã? 10 anos? Até que apareça uma outra porta que te leve direto pro inferno. Conheço a vida, rapaz. Só de ambição e sem amor, tua alma vai ficar torta, desgrenhada, aleijada, pestilenta, aproveitador. Aproveitador. Para o último trecho, que eu gostaria de comentar com vocês. Deixa eu ver se aqui tá aqui. Muito bem, Jazão. Você é poeta, perigoso, porque de repente está dando às palavras a impressão que interessa a você. Só que essa ansiedade que você diz não é coisa minha, não. É do infeliz do teu povo. Ele, sim, que anda aos trancos, pendurado na quina dos barrancos. Seu povo é que é urgente, força cega, coração aos pulos, pois carrega um vulcão amarrado pelo umbigo. Ele então não tem tempo, nem amigo e nem futuro, que uma simples piada pode dar em risada ou punhalada com uma mesma garrafa de cachaça, acaba em carnaval de graça. É seu povo que vive de repente, porque não sabe o que vem pela frente, então ele costura fantasia, sai fazendo fé na loteria, se apinhando, se pelando no estádio, bebendo no gargalo, pondo no rádio sua própria tragédia a todo volume, morrendo por amor e por ciúme, matando por um maço de cigarro, se atirando debaixo de carro. Se você não aguenta essa barra, tem mais, é que se mandar. Se agarra na barra do manto do poderoso Creonte e fica lá em pleno gozo de sossego, dinheiro e posição com aquela mulherzinha. Mas, Jazão, já lhe digo o que vai acontecer. Tem uma coisa que você vai perder, que é a ligação que você tem com a sua gente. O cheiro dela. O cheiro da rua. Você pode dar banquete, Jazão. Mas samba é que você não faz mais, não. Não faz. E aí é que você se atocha. Porque vai tentar e sai samba ruim. Essa é a minha maldição. Gota d'água, nunca mais, seu Jazão. Samba, aqui, ó. Nunca. Você não engana ninguém. Nunca. Gota d'água, nunca mais. Vai. Vai, vai atrás dela, vai. Corre! Com essa tua grande ambição, depressa! Bebe, come, lambe, goza! Mas se quem faz justiça nesse mundo me escutar, esse casamento imundo não vai haver não por falta de esposa! Bom, pessoal, aí esses dois... esses dois trechos, né? Esses dois trechos, como vocês puderam ver, são um momento da... eu não diria... eu diria uma maldição meio profética da Joana, que não tem apenas... não deve ser lida apenas no motivo do drama familiar, correto? Mas também no sentido do preço que o artista, que o intelectual, que a pessoa que...
que abraça o sucesso comercial, os méritos do sucesso da indústria, ele vai ter que pagar, ele vai perder esse contato, né? Ele vai perder essa ansiedade, essa radicalidade, digamos assim, que emana da própria condição da cultura popular. Então, aqui nós temos, novamente, um alcance, né, de uma eloquência poética, de qualidade lírica e dramática, né, em determinados momentos, né, que é algo incontestável, e o registro e o tema que são predominantemente coloquiais. Você vê que até na gravação da Bibi Ferreira há uma substituição de algumas palavras, puta, algumas coisas nesse sentido, para deixar uma coisa mais light, né, mas há essa convivência. Essa característica não se restringe às passagens que nós acabamos de ver. Há uma contaminação mútua entre erudito e popular, que também se nota na seleção dos materiais, como eu disse, a tragédia grega e subúrbio carioca, de um lado, né, tragédia grega, subúrbio carioca. Samba, Ubanda e prestações atrasadas, de um lado, sucesso comercial, indústria fonográfica e força retórica, de outro. Na verdade, a insistência nessa combinação entre poeticidade e informalidade é um traço da produção do Chico Buarque, e parece ser colocada a serviço da elaboração da matéria brasileira, não em termos dualistas, mas de contraste, desarmonia e dissonância. Você vai vendo que a linguagem ela vai perdendo as próprias bases, né? É como se o próprio meio ele se degradasse. O próprio meio de comunicação entre as pessoas se degradasse aos poucos, à medida que a situação das pessoas também se degrada. É só vocês pararem para pensar. Muitas pessoas no Brasil, por mais que essa peça tenha sido escrita de uma maneira coloquial, muitas pessoas elas não desenvolvem hoje em dia, elas não conseguem desenvolver nem a habilidade de leitura, o hábito, ou mesmo a possibilidade de ler, porque há uma... Eu vou compartilhar com vocês, mas eu tenho algumas aulas na rede pública, e é uma coisa, assim, assustadora. Assustadora. Você perde 24 horas de aula na semana, ensino médio, para você tirar R$ 1.500, digamos assim, R$ 1.400. E até abril, muitos alunos não tinham aula, não tinham professores, assim, nada que muitos de vocês não saibam, né, do que eu estou falando, mas é para a gente entender da onde é que vem isso, né, dessa pauperização do popular, dessa... que erode, né, que o negócio é como uma erosão mesmo, não como um efeito natural, mas óbvio que um efeito da própria constituição socioeconômica que nós estamos colocando aqui. Então, a forma da tragédia ela é útil para isso porque ela demonstra linhas de continuidade e descontinuidade entre a esfera pública e privada, né, como o público se encontra no privado e o privado no público, né, e isso é um sinal de um problema. Né, de um problema. E aí, para concluir mesmo, eu ressaltaria a derrota da Joana, que é o que eu estou chamando de sacrifício brasileiro, né, o sacrifício do herói, a autodestruição da heroína, né, no caso. A derrota de Joana em todas as frentes e o seu suicídio, desfecho, a propósito, bastante diferente daquele encontrado na Medeia, de Eurípides, articula um dado do processo social brasileiro na forma literária. Só uma coisa, gente, isso se chama da rima, né? A rima, né, que é uma força sonora que tá na peça inteira, né, que é uma coisa muito interessante, porque alguns poetas acham que a rima é ridículo, porque isso daí acaba com a pureza, que é uma coisa pobre, né, que empobrece o verbo, mas que ao mesmo tempo é uma riqueza formal, porque não é uma coisa fácil, ainda mais quando você faz umas é uma peça assim emocionante assim de ver a riqueza de algumas rimas, né? Como ele acerta, os dois autores acertam de maneiras assim absurdas, e quando vocês viram os nossos colegas lendo, mesmo que você não tenha uma boa dicção, o texto ele ajuda por causa das rimas, né? E quando você vê isso em cena, né?
Então você vê que a pobreza, essa coisa da pobreza, ele tentando transformar em alguma coisa bonita ainda, né? Ainda, e você vê que ainda existe isso, né? De trabalhar com a matéria brasileira em um nível de, em um registro de degradação, mas ao mesmo tempo tirar alguma coisa disso. Correto? Se do ponto de vista, então, do enredo, observamos a extremamente limitada margem de manobra da Joana em relação ao poderoso Creonte, do ponto de vista da história brasileira, o clima de contra-revolução permanente representou a construção de barreiras ainda maiores que objetivamente têm impedido a emergência das massas populares na política. A ação trágica da Medeia não apenas é bem-sucedida, Glauce, Creonte e os filhos estão mortos ao final da peça, mas também ao fato de ela ser salva pelo deus Ex Machina, livrando-a da punição por meio de uma carruagem puxada por dois dragões alados. Né? E aí a nota da peça é: sobre o centro do palco, Medeia aparece numa carruagem provavelmente puxada por dois dragões alados. Esse deus Ex Machina, máquina de propósito, porque era um guindaste, né, que guindava as pessoas para fazer um espetáculo mesmo. Já é uma coisa muito, muito impressionante, né, para um espetáculo antigo. Imagina, hoje em dia isso já seria uma coisa muito impactante. Outra cena impactante é a do quando o Prometeu ele é atingido por um raio, quando ele está na montanhazinha onde ele está, né, acorrentado, ele é atingido por um raio no final da peça do Ésquilo. Então, já é uma coisa muito impressionante. Ela é salva, né, e aqui já mostra que o autor ele adere a Medeia. Né? Lembremos que algo muito distinto ocorre com Joana, que, apesar de fazer com que Jasão sofra graças à morte dos filhos, ela não consegue acabar com a vida de seus inimigos, Alma e Creonte. E ainda por cima tem como única possibilidade de escapar da punição o suicídio, que não à toa é justaposto, através da montagem da peça, a celebração alegre dos vitoriosos. E aí eu concluo com isso mesmo, a última cena da peça. O que é isso? É a imolação da Joana. Imolação significa o sacrifício, né? O sacrifício. É quando o herói trágico, a heroína trágica, no caso, ela passa pela autodestruição. No caso, a autodestruição, né? Porque às vezes pode ser só uma destruição. Acho que é aqui. Tudo está na natureza, encadeado e morto, tá. Senhor. Olhe para mim. Tenha dó. Pai. Por que, meu pai? Você não deixou. Como foi que Creonte farejou meu ganga? Ah. Uma estrada para quem padece como eu, vá nada que ajude mais do que o padecimento de quem me oprime. Foi só um momento de alívio que eu pedi, não pode ser? É possível que o pai quis proteger Jasão, que larga os filhos nas esquinas e que se entrega ao canto das ondinas, que defender Creonte, esse ladrão de rosto maniacal de distorção? É justo conservar esse homem vivo? E a filha,
e mantém Jasão cativo, transformando em porcos os seus amigos. Meu pai Xangô salvou meus inimigos, por que motivo? De que serve a vida dele? Eu tenho que sair ferida, abandonada, doída, sem abrigo. Não pode fazer isso comigo, meu Ganga. Não pode ser. Você quer eles vivos para quê? Por quê? Meu Ganga, meu pai Xangô, quer dizer que tem morte pior do que morrer com veneno, cortando as entranhas, escorrendo, arruinando, fazendo a carne virar uma pasta por dentro. É isso, senhor. Afasta de mim essa ideia, meu pai. Mas não, meu Ganga. É pior. É pior, tem razão. É esse o caminho que o senhor me aponta. Aí em cima você toma conta das crianças! Não! Vem, meu filho, vem. Vem. Tem comida? Tem. É isso que o senhor quer? Meus filhos, mamãe queria dizer uma coisa a vocês. Chegou a hora de descansar. Fiquem pertinho de mim, que nós três juntinhos vamos embora para um lugar, parece que é assim. É um campo macio e suave. Tem jogo de bola, confeitaria. Tem circo, música, muita ave. E tem aniversário todo dia. Lá ninguém briga, ninguém espera. Ninguém empurra ninguém, meus amigos. Não chove nunca. É sempre primavera. A gente deita em beliche de flores, mas não dorme. Fica olhando as estrelas. Ninguém fica sozinho. Lá não dorme. Lá ninguém vai nunca embora. As janelas vivem cheias de gente dizendo: não tem susto, é tudo bem devagar. E a gente fica lá, tomando sol. Tem sempre um cheirinho de éter no ar, é a infância perpetuada e formal. Acreonte, a filha, a Jasão e companhia, vou deixar este presente de casamento. Eu transfiro para vocês a nossa agonia. Porque meu pai, o sofrimento de conviver com a tragédia todo dia é pior que a morte por envenenamento. Bom, pessoal, então aqui nós vemos o monólogo da alma dilacerada, do espírito dividido e acuado, tanto é que ela hesita até o último momento, né, nessa conversa entre o crente e a divindade, o momento de tomada da decisão trágica, da ação, né, daí que vem a palavra drama, drama é ação,
Hoje em dia as pessoas, elas... O drama é um... hoje em dia virou drama, né? As coisas, né? Como se as coisas fossem só ação. Mas isso é uma outra discussão. Enfim, eu não vou abrir outros parênteses, que a gente já tem que terminar a aula. Mas aqui é o encaminhamento da destruição da heroína. Há uma infinidade de maneiras de ler essa cena final. E eu optei por uma. Eu optei por uma. Que dialoga, em certo sentido, com algumas interpretações, das interpretações mais consistentes do Eurípides, né? Da Medea do Eurípides. Há alguns trabalhos sobre essa peça do Chico. Eu acho que precisavam haver mais. Alguns são muito interessantes no sentido de contextualização. Eu percebi que há mais interesse por parte do pessoal da história, do pessoal até do teatro mesmo, do que do pessoal da letras, o que é uma pena, porque às vezes esse olhar também é muito importante, de análise do texto mesmo, essas coisas. Mas enfim, há muitas maneiras de ler essa cena final, e uma delas, que é que eu vou apresentar aqui para vocês, é aquela que entende o ato sacrificial como abertura de possibilidades. Olha que loucura, né, que eu estou fazendo. Então, o ato sacrificial como abertura de possibilidade, de um recomeço, ou do início de uma nova ordem de coisas, regenerada e purificada. A espécie de imolação é o sacrifício a uma divindade, né? Porque aqui ela está em contato direto com o Xangô. Da Joana, parece ser o resultado não apenas de um desespero e angústia profundos, mas fundamentalmente de um diálogo direto entre a crente e a divindade, culminando em uma convergência entre ação humana e desígnio divino, design divino. Com efeito, a montagem de Gota d'Água, bem como a de Medeia do Eurípides, sugere que esse derradeiro ato extremo é algo que já vinha sendo pensado, e isso se encontra em oposição à ideia de que houve uma vitória da paixão sobre a razão. Brevemente, paixão vem da palavra passio, que significa passividade. É quando nós estamos sob controle das nossas emoções, que nós estamos passivos. Nós estamos com medo, nós estamos arrebatados por uma paixão que não nos deixa raciocinar, quando a razão perde a força e a paixão domina. Isso é a paixão, a ideia da paixão. E, como nós vimos, a ideia clássica do equilíbrio é que você diminua as paixões, que você diminua o corpo e aumente a potencialidade da razão. Normalmente, as pessoas leem a tragédia como isso, como esse ensinamento para as pessoas domarem as paixões. E a filosofia é isso. Então, geralmente leem isso como se fosse uma vitória da paixão sobre a razão. Em outras palavras, ao dizer que conviver diariamente com a tragédia é pior do que morrer envenenada, a Joana fez uma escolha. Até bastante racional, eu diria, porque como eu tentei mostrar para vocês, ela já estava, desde a primeira aparição dela, já com aquilo em mente. E na tragédia do Eurípides também, quando você pega o texto, já ele vai dando dicas textuais de que nessa peça vai haver uma coisa diferente. Principalmente uma vez que o leque de opções era muito mais reduzido do que o da Medeia. O leque de opções de alternativas para a Joana era infinitamente mais reduzido do que o da Medeia, porque a Medeia, em certo momento, o Egeu, eu não explorei muito esse personagem, poderíamos, que é um personagem muito importante também, mas aqui a gente focalizou mais a Joana, o Creonte e o Jasão, mas o Egeu é o rei de Atenas, e ele oferece a Medeia um exílio, né, na peça do Eurípides, para ela, para os filhos, então ela poderia ter uma saída, ela não precisava ter feito aquilo que ela fez, mas ela foi até o final, com o desígnio dela. A Joana, ela não tinha essas opções, ela estava sendo despejada, ela conseguiu um dia a mais, né, tem toda a canção, também uma canção legal,
para ela conseguir um dia para ela planejar a vingança dela, porque ela não tinha mais outra opção. Ela foi acuada. Como se lembram quando qual é o nome dele? O Jazão falou: você não pode acuar a fera. Quando a Joana ela entra, a primeira vez ela mostra toda a irritação dela, o coro, as meninas fazem parte do coro, as vizinhas, elas falam, retoma suas garras, né? Retoma suas garras, elas falam muito isso, né? Segura essa paixão, segura esse ódio. Então, o leque de opções da Joana era muito mais reduzido do que o da própria Medeia. Despejada, abandonada e humilhada, ela, desde o início, se indaga a respeito da inocência e do futuro dos filhos, em meio a toda aquela circunstância degradante. Por mais que tanto Medeia quanto Joana sejam associadas ao instinto de leoas que matam seus filhos, na tragédia de Eurípides também há essas indicações, principalmente no final, quando o Jasão, sem ter o que fazer, ele vê que ela apunhalou os filhos, né? E ela está no carro do sol, ele fala, né, que ela é como uma leoa e tal, ele fala muito isso. Ou seja, associando ao instinto, a questão da paixão, da irracionalidade. Matam seus filhos para que eles não sejam devorados por outros predadores, né? As leoas, normalmente, às vezes, as leoas, elas matam os próprios filhos para que eles não sejam devorados por outros predadores quando elas não se mostram capazes de protegê-los, né? Elas preferem matá-los do que vê-los. É um instinto, né? Uma ação instintiva, né? Instintual, por outros predadores, né? Serem dilacerados, né? A carne deles por outros predadores. É uma última proteção, uma proteção final, né? Que não tem nada de católico aqui, não é Harry Potter lá, aquela lá, ah, eu amo você, crio uma proteção e o menino fica com uma cicatriz. Não tem nada a ver com isso. Aqui é uma coisa pré-cristã, né? Uma questão muito mais visceral. A ação é mais premeditada do que instintual, tanto da Medeia quanto da Joana. É isso que eu quero enfatizar. Já que ela é, essa ação, é o ir às últimas consequências. E esta renúncia à vida, ou seja, uma renúncia à vida, pode perfeitamente ser enxergada como aquela gota d'água que antecede o ato revolucionário. De quando uma situação se mostrou insustentável. De verdade insustentável. Efetivamente, a figura do mártir foi amplamente explorada por tradições revolucionárias desde a antiguidade até as sufragistas inglesas, passando pelo movimento anarquista da virada do século XIX para o XX. Até no filme das sufragistas, se teve, passou até no Netflix, você vê que há um determinado momento que uma menina ela chega e se joga na frente de uma corrida de cavalos para chamar a atenção do movimento. É isso que eu estou querendo mostrar, gente. Esse caráter de renúncia à vida, não só como um ato irracional, impensado, mas como a abertura de uma possibilidade de uma renúncia, porque ela fala: eu prefiro morrer envenenada do que conviver com a tragédia. Quando você fala, chega, basta. A figura do mártir, então, foi utilizada, o movimento anarquista, então, foi o que mais utilizou isso, mesmo os movimentos socialistas mais radicais e tal. De fato, você ir para uma revolução que está acontecendo, você ir para uma barricada no século XIX, era um ato heróico trágico, né? Porque você provavelmente iria se encontrar com a morte. Mas aquela causa, aquela situação se mostrava tão insuportável que você queria dar a sua vida por aquilo. É uma questão. E aí eu concluo exatamente com isso. O que estou tentando argumentar é a ambivalência do infanticídio e do suicídio, que extrapolam o desejo de justiça e a vingança para avançar em direção à reconfiguração do heroísmo como abandono do ser e vontade de integração e de superação de uma ordem de coisas realmente existentes. É como se o ato da Joana não tivesse como intuito a renovação ou reposição do sofrimento, mas a sua eliminação por completo, colocando-se acima
e inatingível para que aquele poder que parecia onipotente, ela não tinha nenhuma margem de manobra em relação ao dono do conjunto habitacional. É como se esse ato sacrificial a alçasse a condição de dona de si, o que a vida sempre lhe negou, né? E no final acontece uma festa. A festa que ela quer que o cadáver dela e dos filhos sirva de presente de casamento para eles. A luminosidade do desfecho da Medeia do Eurípedes, que ela está no carro do Deus Sol, que é o avô dela, aqui é trocada propositalmente, isso daí é óbvio, porque como eles enfatizam nas instruções da cênicas, pelas luzes da festa dos vencedores, ou seja, tem uma festa de casamento. E Creonte, o proprietário, é quem tem a última palavra. A celebração dos vitoriosos, no entanto, é interrompida pelo grito de uma representante dos de baixo, o qual, né, o grito é temporariamente abafado pelo monólogo final do Creonte. Ele é a última pessoa que fala na peça, né? Ele fala falando que a casa tem um novo dono. A cadeira que foi de meu pai foi minha, vai passar para quem tem condições, que é de minha inteira confiança para poder continuar a minha obra, acrescentando sangue novo. Portanto, sentando jazão, aí eu provo. Não uso preconceitos ou discriminação. Quem vem de baixo tem valor e quer vencer. Tem condições de colaborar para fazer nossa sociedade melhor. Senta, jazão. E o jazão senta. E aí, depois disso, logo depois disso, que é o último monólogo da peça, nós temos exatamente esse rebaixamento, nesse monólogo final, do motivo da sucessão do trono, dessa imagem da sucessão do trono, tema tipicamente aristocrático, para o da herança da administração de negócios, tipicamente burguesa. Não apenas porque não se trata de um verdadeiro coroamento, mas principalmente porque é recheado pela demagogia da meritocracia liberal, a qual pressupõe que todos podem sair vitoriosos de uma competição, por mais pretensamente justa que ela tenha sido, em valores tradicionais e virtudes superiores. O que temos aqui é um término que indica, além da política de cooptação do popular, por parte da classe dominante brasileira, a necessidade do esforço sacrificial, tanto por aqueles que dizem representá-la, quanto pelos representantes dessa perspectiva, digamos assim, né? Então, é essa questão de não se deixar cooptar, porque no final mesmo da peça, mesmo a Joana, ela se levanta, todos começam a cantar A Gota d'Água, que é o sucesso, é o samba, né? É o samba de sucesso dele. Todos continuam cantando e tal, e a peça acaba. E uma forma de ler isso é que existe uma coesão, esse popular, né, digamos assim, essa cultura popular é o que cria esse cimento para que continue se renovando essas coisas. E o ato da Joana foi uma maneira de dizer um basta, um pare com isso, né? E aí eu citei os exemplos das sufragettes, dos socialistas do século XIX, os anarquistas do século XX, de uma maneira de ler a tragédia, o ato sacrificial dela, não de uma maneira unilateral, mas também ver esse aspecto de autodomínio, dela tomar para si a sua própria vida, que era a única maneira que ela tinha de não continuar se subordinando à tragédia. De novo, eu cito a Joana. Ela diz: a Creonte, a filha, a Jazão e companhia, vou deixar esse presente de casamento. Eu transfiro para vocês a nossa agonia. Porque, meu pai, eu compreendi que o sofrimento de conviver com a tragédia todo dia é pior que a morte por envenenamento. Bom, gente, é isso.
Espero que tenha... Desculpa me alongar, mas como a gente só tinha hoje para falar sobre isso, eu tentei colocar tudo hoje, a maioria eu tive que fazer vários cortes, mas basicamente é isso. Deixa eu ver se tem algumas perguntas aqui. A referência da história social eu passo, eu tenho que passar por e-mail, porque, engraçado, porque eu coloquei na minha tradução desse livro, só que eu não coloquei a referência, mas eu tenho quase certeza que é da história social do Arnold Hauser, mas eu tento achar direitinho e eu mando para vocês. Bibi surreal mesmo, Chico, deixa eu ver se é uma pergunta. Ó, Danilo, Chico e Pontes fez um teatro, a tese do Chico de Oliveira, tanto a crítica da razão dualista e o Ornitorrinco. Eu também acho que é bem por aí. E ele, lá no Estorvo, o primeiro romance dele é o caos social, a violência, a anomia é a norma. Eu acho que é por aí, eu acho que é por aí mesmo. A minha intenção foi justamente essa, de tentar ver que não existe um contraponto, né, entre valores aristocráticos superiores e a padronização da democracia ou qualquer outra questão nesse sentido, que é um desequilíbrio e uma dissonância, né? Há um dilaceramento na alma, né? Há um mal-estar, digamos assim, para usar a linguagem freudiana. Professor, vou treinar. Tá, tudo bem, muito obrigado. Ai, que bacana que vocês gostaram, gente. Não sei se ficou muita coisa no mesmo dia. Eu agradeço muito as pessoas que leram o Jazão e o Creonte, foi muito legal, muito obrigado. Vocês foram ótimos. Muito obrigado, espero que vocês tenham aproveitado. Se não conseguiram ficar até agora, que assistam depois. E aí eu estou aberto, se vocês quiserem fazer perguntas, fazerem comentários, podem fazer, que depois as pessoas veem, tal. Mesmo se algumas pessoas estiverem saindo, podem fazer que fica registrado, tudo bem? Se alguém quiser perguntar, eu estou disponível para vocês. Não? Então é isso, pessoal, muito obrigado por todos vocês que ficaram até agora. Oi, Clay, está vendo você? Fiquem bem, que bom que vocês gostaram, ai, que bacana. Então é isso, eu espero que eu tenha dado alguma coisa útil, depois vocês façam com isso que vocês quiserem. Eu digo, o Brasil é um lugar a ser escavado. Todas essas coisas que eu estou mostrando para vocês, há estudos sobre, mas falta sempre alguma coisa. Então, se puxarem algum fio, trazendo, porque a gente tem que saturar o mundo de coisas relevantes, porque é isso, é a única maneira, não tem como, né, proibir, ou não é bem por aí, né, é saturar de coisas mais relevantes, eu acho que é mais por aí. Bom, é isso, fiquem bem, um beijo, um abraço, até quarta-feira com o Rock Santeiro, tá, tentem assistir os episódios, hein, pelo menos até quando o Rock chega, tá bom, porque aí a gente consegue fazer uma discussão. Um beijo, um abraço, fiquem bem, até mais, hein, até quarta-feira. Tchau, gente.